Vamos a mais detalhes da previsão do tempo com o repórter Gabriel Pinheiro. E para você que nos acompanha em todo o estado, muito obrigada de todos os dias. Bom dia de norte a sul, de leste a oeste, no Recôncavo, nas ilhas. Bom dia, bom dia, bom dia. Muito obrigada pela sua audiência. Fé em Deus, pé na tábua e vamos começar a trabalhar. No Bahia no Ar de hoje, você vai ver que foi demolido um prédio construído de forma irregular. Esse no bairro de Itapuã. O dono tinha alvará para construir uma casa e resolveu simplesmente construir um prédio.